sair de casa por quase um mês, sabe? Parecia que aquela mancha no meu rosto, na minha cara, nos meus braços, na minha boca, denunciava para todo mundo que não tinha uma dona de casa, que não tinha uma mulher em casa, que cuidava da casa, cuidava do marido. Parecia que todo mundo ia olhar para mim e saber que eu tinha feito algo de errado. Eu não queria isso. Nem queria apanhar, nem queria que todo mundo saísse por aí dizendo que meus filhos não tinham mãe que prestasse dentro de casa. Eu faço tudo direitinho, dona. Lavo, passo, cozinho, arrumo, busco na rua quando tá bêbado. Dou o dinheiro todinho, meu salário todinho na mão dele, sem tirar um centavo pra luxar não, senhora. Meus filhos tudinho vão pra escola. Eu fico o tempo todo dentro de casa. Aí eu não sei por que de acha que esse homem fica desse jeito. Às vezes parece que tem um capeta nos couro. Deus me livre. Eu até sei quando é que vai acontecer. Ele chega aí, batendo o pé, batendo a porta, aí reclama do sal, reclama do cheiro do alho, reclama da altura da novela. Depois vai lá pro quarto das crianças. A Aninha chega a chorar. Eu não sei o que que acontece, não. Aí eu parei de reclamar, parei de brigar, de entrar no meio, porque toda vez que eu ia defender a Aninha, é que começou essa história de surra toda semana. Aí eu parei de defender a Aninha. Aí um dia eu fui reclamar, né? Fui reclamar que as coisas que o dinheiro não dava, que ele comprava as coisas e não tava dando de matar a fome de todo mundo, né? Que as coisas das crianças aí, ó, uniforme das crianças, tudo se estragando, os cadernos tudo se acabando. Eu trabalho na casa das pessoas, de família, senhora. Todo dia eu trabalho. Eu sei que o dinheiro é pouco, sabe? Mas dá de colocar as coisas dentro de casa. O que ele trazia lá era, dava pra muito mais o dinheiro que eu dava pra ele. Aí eu inventei de reclamar. Pra quê? Reclamar não. Tá vendo essa mão aqui, ó? Não consigo mais nem segurar as coisas direito. A Aninha tem horror a ele. Ixi, Maria. Já disse pra ela, minha filha, Aninha, não faz isso não, que pai a gente só tem é um na vida, entendeu? Isso é pecado dos grandes, não querer o pai bem da gente. Eu já expliquei pra ela, todo dia eu falo pra ela. Aninha, não é assim. Teu pai é assim. É desse jeito mesmo. Homem é desse jeito, minha filha. Homem só presta atenção, só dá valor ao trabalho da gente. Entendeu? Ah, o Roberto é um homem bom. Ele não é um homem ruim. Ele tem lá esse jeitão mesmo, brutão dele. Né? Mas é assim mesmo, é coisa de homem, né? A gente tem que aceitar, ela tem que aceitar isso. Olha, é uma briga lá em casa, aqui em casa, gente. Que eu já falei pra ela. Ela não senta nem na mesa quando o pai dela tá. Isso dá uma briga. E eu não me entro mais no meio, não. Já cansei, não entro mais, não entro mais. O meu filho, João de Deus, é que às vezes entra no meio dele pra Roberto não matar a Aninha. Mas isso é quando ele bebe, entendeu? Isso é quando ele bebe e quando ela responde. Porque ele não gosta de mulher respondendo, não. Não sei pra que isso. Pra que tudo isso? Deixa o homem. É só fazer o que ele quer e tá tudo certo. Faz as coisas direito, minha filha. Falo pra ela, senhora. Mas não, ela vem com essa história aí de mulher independente, de não sei o quê. Mas já melhorou muito, graças a Deus que melhorou. Meu Deus do céu, que era.
era triste, viu? Mas eu já falei pra ela parar com essa história de querer denunciar, procurar um direito. Deus me livre se ele sair uma coisa dessa, minha gente. Ave Maria. Se eu gosto dele? Ave Maria. Em nome de Jesus, dona. Que pergunta é essa? Só não me pede pra chamar aquele traço de pai, não. Aquilo ali não é pai de ninguém. Não sinto amor nenhum por Roberto. Roberto pra mim é um monstro. Eu vivi a vida toda com medo da hora que ele ia chegar em casa. Ou partia pra cima de mim. Ou faltava era matar minha mãe por causa do pregado na panela. Ou qualquer coisa. Não é meu pai. Não é meu pai e pronto. Denunciei. Denunciei sim. Eu denunciei e denuncio de novo. Por mim, Roberto tava era morto. Por quê? Por quê? Tu não sabe o que ele já me fez. Tu não sabe. Tu não sabe o que é ter um monstro daquele invadindo o banheiro quando tu tá tomando banho. Ou então entrando no teu quarto de madrugada. O que é ter um monstro daquele dizendo que tu é uma vadia melhor do que a tua mãe. Eu não sou vadia, não. A minha mãe também não. Mas quer saber? Quem liga? Quem é que se importa? Se eu não ligar, quem é que liga? O João de Deus? O João de Deus. O João de Deus só sabe me defender quando a coisa tá tão feia que os vizinhos se juntam na porta de casa, cara. Tu não sabe de nada. Tá pensando o quê?